Guru Pyama Siddhi Hom. Om Guru Pyama Siddhi Hom. Om Guru Pyama Siddhi Hom. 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 Aqui novamente Belo Horizonte com a Sangha aqui. Passou um tempo longo, né? É um tempo difícil para todos, né? Mas nós estamos aqui. E o Dharma do Buda é o melhor remédio, né? O melhor remédio para a gente se curar, também para passar pelas coisas que não tem cura, né? É assim. Se nós quisermos olhar nossas vidas, nós podemos chorar continuamente, assim, soluçar. Por outro lado, a gente pode rir também, feliz. Assim. Como se diz, quando nós olhamos as muitas frustrações, as muitas dificuldades que a gente enfrenta, então, a gente olha em volta, a gente vê que esses obstáculos, eles não ocorrem só conosco, eles são muito amplos, assim, em todos os lados. Eles também não escolhem as nações. Em todos os lados nós temos muitos problemas. Então, o Buda, quando descreve a roda da vida, ele, num certo sentido, ele é portador de uma notícia problemática, assim, né? Não sei se vocês lembram da imagem da roda da vida que tem Yama segurando a roda da vida, assim, né? Então, isso é considerado na nossa situação.
Então ali nós temos os seres humanos e temos os seis reinos todos, não apenas os seres humanos, e todos estão envoltos por essa circunstância, né? Ou seja, não há nada que a gente faça que consiga impedir que os problemas surjam e que a vida e a morte, a dissolução, elas ocorram, né? Não há essa possibilidade. Então, nesse sentido, nós podemos entristecer. De outro lado, é como a própria natureza, quando a gente vê a vida e a morte, elas existem desde sempre, mas a vida como um todo, ela se amplia, o que é até difícil de explicar, né? Vocês imaginem, esse planeta, ele já foi uma bola de fogo, né? Ele ainda tem fogo por dentro. A vida colonizou uma bola de fogo. Então, isso é um milagre completo, né? Então, isso foi esfriando e aos poucos surgiu a vida nessa forma como nós conhecemos da biosfera, né? A biosfera é completamente maravilhosa. Ainda que nenhum ser da biosfera exista para sempre, a biosfera ela tem uma duração indeterminada. Então, esse é um ponto incrível, é um ponto maravilhoso para se examinar, né? Nós estamos em meio a esse mistério. Nós estamos ocupados com as nossas vidas, focados com as nossas rotinas, e nós não percebemos o mistério e a profundidade do mundo onde nós estamos andando, né? A gente podia pensar, uma vez que o céu está sobre as nossas cabeças, todos os dias, então naturalmente nós vamos sempre nos defrontar com alguma coisa incompreensível, infinitamente maior do que nós mesmos. Mas a gente deixa de olhar para o céu, a gente deixa de olhar para as estrelas, por mais misterioso e profundo e inacreditável que seja esse mistério. A gente deixa de olhar e volta a nossa visão para as nossas rotinas, para as nossas coisas, assim. Mas esse mistério e esse aspecto extraordinário, ele segue. Mesmo que a gente não veja, isso está presente, né? E nós temos essa oportunidade nessa vida de abrir os olhos para o aspecto mais profundo da existência e da própria vida. Então, é muito interessante que esses ciclos eles ocorrem, as pessoas nascem, vivem e morrem, mas é como na floresta também, as plantas nascem, vivem e morrem, o solo só aumenta e a vida da floresta só aumenta. Então é assim. O Buda diz: eu manifestei um corpo de sonho para benefício de seres de sonho, imersos em sofrimento de sonho. Eu não vim, eu não vou. Isso às vezes parece difícil de entender, porque nós, dentro das nossas vidas, a gente entende as existências como esse aspecto que nós nos olhamos uns aos outros e isso parece que encerra esse aspecto da existência. Mas quando o Buda diz que ele manifestou um corpo de sonho, o que que isso significa? Isso é muito, muito profundo. Porque nós vemos, pelo próprio exame da roda da vida, como o Buda apresenta para nós, os diferentes seres, eles têm diferentes experiências de mundo. O mundo como eles constroem é um mundo que depende da mente deles. É como esse local aqui. Eu nunca tive aqui em outra circunstância que não as circunstâncias do Dharma, né? Eu vou guardar na minha mente que tem uma sala do Dharma em Belo Horizonte, né, que a gente tomou agora da Paulinas. Aí o pessoal da Paulinas entra aqui e diz que coisa meio estranha aqui, tem budista demais aqui dentro, assim, né? Então, é assim, então são os olhos das pessoas. Esse é o ponto. Então, o mundo que nós vivemos é o mundo que nós construímos com os olhos. É como alguém que aluga um apartamento e de repente se sente vivendo na sua casa. Mas o dono do apartamento faz questão de dizer, não, o dono sou eu.
né? Alguma coisa assim, né? Então são visões diferentes. E, então nós vivemos sempre dentro do mundo que nós construímos. Então esse ponto ele é muito, muito importante. Não só nós vivemos dentro do mundo que nós construímos, mas nós somos uma construção de nós mesmos, que vive dentro do mundo que nós também construímos. Então, esse ponto, ele é um ponto muito interessante porque ele produz uma pergunta, mas eu seria mesmo o quê, então, se eu sou construído também? E nós podemos perceber isso, porque quando, vamos supor, famílias antigas, né? Então, as crianças nascem numa casa, elas vivem numa casa, depois os pais se vão, eles seguem na casa. Então, tudo vai mudando. O olhar daquela criança que nasceu ali, ele é um, o olhar dos jovens é outro, o olhar dos mais velhos é outro, e ele vai mudando o olhar dele. Ele está na mesma casa, mas a casa vai mudando. Então as nossas vidas são assim, as nossas vidas vão mudando, nós vamos mudando e as vidas vão mudando. Então a gente pode pensar, quem sou eu de fato, então, se eu sou esse que muda? Então é nesse sentido que o Buda diz: eu manifestei um corpo de sonho. Então ele vem e ele surge diante das pessoas para ajudá-las a ver o que que está além dessas transformações. O que que é que produz essas transformações e essas existências. Então esse é o ponto assim, do Buda. Então o Buda quer acordar as pessoas desse sonho. Então ele está acordado, ele está desperto do sonho. Mas aí ele diz: eu manifestei um corpo de sonho para benefício de seres de sonho. Por quê? Porque as pessoas, elas, nesse sentido, elas também são seres de sonho, porque elas surgem por um tempo, depois elas mudam para outra feição, depois para outra feição, de acordo com a idade, com as circunstâncias, com o movimento, nós vamos nos transformando também, na forma como nós nos sentimos, né? Os prédios mudam, tudo vai mudando. Eu passei um tempo longe da universidade, aí teve uma época que eu precisei ir lá no próprio prédio da universidade, de novo, lá no campus do centro, né? Eu pensei, que maravilha, vou reencontrar aquilo. Tá tudo completamente diferente, tem um banco lá dentro agora, não tem mais nenhum gabinete de estudo, não tem mais portaria, não tem mais nada, não tem mais placa. As pessoas passam lá, nunca adivinham que ali foi um instituto de física em algum tempo. Eu pensei, bom, eu vou até o bar. Eu cheguei lá, não tinha nenhuma referência, assim, né? Aí pensei, aquele mundo morreu, mas ele morreu sem avisar. Aí nós morremos e os mundos morrem, os prédios morrem, né? Assim, as coisas mudam. Dizem que aqui em Belo Horizonte a paisagem também muda um pouco, né? Porque os morros também mudam, né? É assim. Então é incrível isso. Assim, as nossas visões, elas vão se transformando, as visões de nós mesmos, elas se transformam. Isso é muito desafiador, assim, né? Mas isso introduz essa questão, eu seria o quê, né? Esse ponto é um ponto crucial, é um ponto que o Buda vai olhar, as tradições tibetanas vão olhar isso diretamente, o Zen vai olhar isso diretamente, né? Assim. Então, quando nós sentamos, por exemplo, em meditação, nosso maior desafio não é só os joelhos, as costas, posição do queixo, como que a gente vai sentar, mas é o fato de que nós deveríamos sentar na nossa natureza original e não nas nossas naturezas construídas. Se a gente começar a buscar uma identidade construída para sentar, nós vamos ter problemas, porque ela também vai mudar. Ela também não é. Então, o nosso desafio é, dentro dessa simplicidade da ausência de qualquer estímulo ou coisa a fazer, a gente poder perceber essa existência que está além das existências. Isso tem nome lá em sânscrito, nós vamos chamar de Tathāta. Os tibetanos vão chamar de natureza primordial. Esse é um aspecto
extraordinário, porque nós começamos a espreitar aquilo que está sempre presente, não importa qual seja a aparência. Então, por exemplo, eu estou aqui falando, mas na verdade estou emitindo sons. Mas é como se a gente não ouvisse os sons, a gente ouve os significados. Mas se eu estivesse falando numa outra língua, talvez a gente pudesse dizer: olha, eu escuto o som, mas não entendo nada. Então a gente sabe que tem um tradutor do som para o significado. Mas o tradutor, ele é tão rápido, tão imerso em nós, que nós não vemos ele produzir isso. Nós simplesmente ouvimos os significados. Então, quando nós estudamos as oito consciências, nós descrevemos isso como a consciência auditiva, que é inseparável da consciência mental. Não é assim, a gente não ouve com os ouvidos propriamente. Os ouvidos são o periférico da mente. E a mente ouve de acordo com as experiências anteriores dele, da mente. Às vezes eu não me dou conta, porque eu começo a falar assim, vou lembrando de vários conceitos e vou citando palavras, etc. E as pessoas aí nem sempre entendem, porque isso também começa a virar uma língua própria, né? O Dharma começa a virar uma língua própria, assim. É como a ciência tem uma língua própria, a medicina tem línguas próprias. Não que tenha qualquer barreira, mas simplesmente a gente começa a usar expressões que só fazem sentido ali, só tem um uso mais frequente ali mesmo. Então a gente já termina não aprendendo, não entendendo. Assim surgem as várias linguagens. Aí no, os tibetanos eles vão lembrando sempre desse aspecto da consciência. Aí a consciência, eles vão dizer que o aspecto mais importante da consciência não é o raciocínio, é a luminosidade. Por exemplo, o significado do som não surge por um raciocínio, ele surge por uma luminosidade. Nós escutamos o som e tchum, produzimos um sentido, sem pensar. Não passa assim, deixa eu ver como é que eu quero ouvir. Não tem esse espaço, a gente simplesmente ouve e entende daquele modo. Isso é o automatismo do próprio karma, ele está se manifestando assim. E aí, nesses ensinamentos, os mestres vão olhando e eles vão reconhecendo a manifestação luminosa da consciência. Essa consciência, ela opera não só a partir dos ouvidos, mas também a partir das cores. Então, por exemplo, nós estamos aqui nos olhando, a gente pensa, bom, nós somos pessoas se olhando. Mas, na verdade, nós vemos é as cores. E nós atribuímos os significados do mesmo modo que nós atribuímos para os sons. E esse é o mistério pelo qual a gente olha para um filho, olha para a foto de um filho e reconhece, meu filho. Sendo que na foto nós sabemos que não há o filho na foto, mas nós reconhecemos. Por quê? Porque as cores, do jeito que elas vêm, elas produzem, junto com a marca kármica, ela produz luminosamente a experiência do filho. Se a gente fizer um desenho do filho, a gente olha e diz, é ele. Sendo que ali é um desenho, não é nenhuma foto. Mas a gente localiza. Aí quando nós olhamos um texto escrito, tem um monte de risquinhos, só risquinhos, pessoal. A gente não vê os risquinhos, a gente vê as palavras e atribui os significados. Então, nós já lemos os significados direto. A gente nem. É só quando a gente está na escola que a gente vai ler adoração de nossas. É assim. É só quando a gente está na escola, porque a gente bate o olho, a gente já nem distingue as palavras, a gente já vê o significado do texto. Imediatamente. Né? Então, isso é a luminosidade da mente produzindo. A gente pode dizer, não, o texto está escrito, o que está escrito é aquilo. Não é. A gente lê de novo o texto e olha de um outro jeito. E vê de novo, olha de um outro jeito. Nós vamos
adicionando a consciência, ela cria luminosamente. Então, os tibetanos, eles vão lembrar que essa consciência é incessantemente presente. Esse é como se fosse um fato muito importante. Ainda que o conteúdo que apareça dos sons ou das luzes seja variado, o processo pelo qual o que nós vemos e ouvimos surge é sempre o mesmo. Ele é sempre produzido pela mesma consciência. Esse é um fato assim de grande, grande importância. Aí nós vamos meditando, por exemplo, tem os textos que o Buda descreve, né? Nós vamos meditar sobre o Satipatthana Sutra, né? Que é um sutra super importante. Certo era dizer Satipatthana Sutta, porque isso ainda está, isso vem até nós na tradição Pali. Então, em vez de sutra, a gente usa sutta, né, em Pali. Então, o Satipatthana é super importante, pessoal. Por quê? Porque ele nos ensina a contemplar e ver de dentro aquilo que está acontecendo. Então, nós contemplamos o corpo e todas as disposições que brotam de corpo. Contemplamos a mente e as disposições que brotam de mente, da mente. Então eu termino vendo que do mesmo modo que os sons produzem significados, as luzes, isso é para evacuar o prédio, pessoal, está queimando. Pessoal, fica assim, né? Como? E essa janela fechada desse jeito, e agora como é que nós fazemos? A sangue que morre queimada unida permanece unida. Não é nada, não. Então, a gente escuta e automaticamente não precisa nenhum tipo de palavra. Né? E aí o Buda ele vai nos convidar a contemplar o corpo. Aí nós vemos que do mesmo modo que a gente tem as luzes e os sons, nós temos sensações de corpo. Nós temos como que esse aspecto que pode parecer neutro, que é uma sensação do próprio corpo. Essa sensação do corpo, ela vai ser sentida como dor, como aflição, como falta de ar, como e aquilo produz a própria história e o próprio desdobramento explosivo, assim. Também vai produzir fome, vai produzir as várias circunstâncias que brotam para nós, nossas disposições de corpo. Só que as disposições de corpo, de modo geral, a gente considera que são reais. Aquilo é verdadeiro, né? Eu estou sentindo. Então, do mesmo modo, o que ele falou é verdadeiro, eu ouvi. Do mesmo modo, aquilo que eu estou vendo é completamente verdadeiro, eu estou vendo. Mas a gente percebe que as disposições de corpo, as nossas sensações de corpo, nossa realidade da experiência de corpo, junto com a realidade da experiência de olhos e ouvidos, ela depende das estruturas kármicas e dos lugares onde nós estamos. Então, mesmo, por exemplo, um gesto de carinho, a pessoa segura a mão do outro, né? E depois, de repente, olha, ops, não era essa pessoa, era outra pessoa. Aquilo parece assustador, né? Eu lembro de uma história que eu já contei várias vezes, que é da minha primeira sogra. As pessoas riem, só falar isso, as pessoas riem. Mas a minha primeira sogra, ela conta que ela estava em Buenos Aires, na época que se viajava para Buenos Aires, como se fosse um lugar assim, extraordinário, que ainda é, né? Vamos deixar assim. Mas em comparação com o Brasil, lá era a Europa, e com toda a civilização. E aqui no Brasil a gente não tinha a maior parte das coisas que eles podiam ter lá nas lojas. Aí ela conta que ela estava na frente de uma joalheria, assim, super bonita, né? E aí ela vê umas joias, assim, ela enfia o braço no marido e diz: "Eu quero aquela ali." Aí quando ela olha, não era o marido. Essa é uma boa experiência, né? E o cavaleiro disse: "Não, não, prontamente." É mortal, né? Aí ela tem uma sensação de segurança, segura no braço. Mas e quando ela olha e não é? O braço é o mesmo, a sensação física é a mesma, não é?
Mas na mente é completamente diferente. Então a pessoa percebe que aquele braço, ele é um braço que depende da mente da pessoa, né? Então as sensações, elas dependem disso, assim. Então todo esse aspecto de corpo, ele é um aspecto crucial. Quando nós nos aproximamos, por exemplo, de doenças, aflições variadas, nós temos um espaço para olhar isso também. Do mesmo modo, quando a gente se aproxima de experiências visuais, auditivas, que podem ser aflitivas, nós temos um espaço. Então, nós não temos um controle sobre o que vai acontecer nas nossas múltiplas experiências, mas nós podemos repousar na consciência primordial. E esse é o refúgio. Então, nós podemos repousar na natureza búdica. Natureza búdica é de onde a luminosidade brota. Ela está sempre presente. Essa consciência incessantemente presente é uma base que não muda. Então, esse é um ponto. Os tibetanos vão chamar isso de clara luz filho. Por que clara luz filho? Porque essa clara luz, durante esse tempo, ou através desse processo de contemplação, ela parece que seja nossa. Então, tem um grau de uma experiência pessoal. Mas quando nós contemplamos em volta, nós reconhecemos que todos os seres estão operando assim. E não há propriamente uma separação entre os seres. Aí nós reconhecemos que a clara luz filho, ela se funde com a clara luz mãe de todos os seres. Que é como se fosse uma superecologia, pessoal. Assim, aí nós temos uma base comum de toda a vida, que é a clara luz mãe. Assim, então, enfim, o Buda é a mãe. Assim, então, a clara luz mãe. Uma natureza luminosa que é a base de onde todos os seres surgem quando começam a assumir definições parciais, eles surgem daquele modo. Essas definições parciais são chamadas a sétima consciência. Então, essa consciência que constrói, que vê as coisas, ela é a sexta consciência. E as cinco primeiras consciências são os periféricos, são olhos, ouvidos, nariz, língua e tato, que operam junto com a sexta. A sexta é que é a consciência. Mas a sexta depende da sétima. Ela pode operar livre, mas ela pode operar na dependência da sétima e da oitava. Isso é o nosso cotidiano, isso acontece o tempo todo conosco. E a consciência, então, ela cria as imagens próprias e cria as imagens de mundo e as imagens de relação. Eu, nesse caso, de modo geral, eu uso um exemplo. Invariavelmente eu uso o jogo de xadrez, pessoal, vocês já devem estar cansados assim. Às vezes eu mudo para futebol, assim, né? Mas vamos supor, a pessoa tem um tabuleiro, a pessoa pode olhar para o tabuleiro e não estar tá jogando, mas ela pode olhar para o tabuleiro e começar o jogo com alguém. Então, quando ela olha para o tabuleiro e se sente com o impulso de jogar, é a sétima consciência. Surgiu uma identidade ali. A pessoa pode olhar para o tabuleiro e não surgir identidade nenhuma. Como um adolescente, por exemplo, um jovem, né, está no seu quarto. Né, a mãe abre a porta, olha para aquilo, diz: que confusão é essa, meu filho? Você não arruma nunca esse seu quarto. O pessoal olha: ué, mas como? Isso aqui está arrumado? Está tudo no lugar que deveria estar. Né? Se não tivesse no lugar que deveria estar, né, não estava aí como está. Então, se está como está, porque é assim. Né? Então, aí a pessoa olha com uma sensação de uma natural beleza de todas as disposições, assim. Mas a mãe olha para aquilo com um olhar repressivo, dominador. Ela olha para aquilo como um jogo também. Ela entende que aquilo tem que estar de um certo modo. Então ela surge com essa função. Às vezes as mães também pensam: um dia eu vou me livrar disso, eu não tenho mais que fazer esse tipo de coisa.
Então elas se sentem também um pouco construindo a necessidade de construir aquele ser que mantém aquilo funcionando, faz as coisas andarem. Então a gente sente a sétima consciência. Quando a sétima consciência surge, a mãe olha para aquilo, que é a sexta consciência olhando, e ela sabe o que que precisa fazer, sabe o que andar. Às vezes, as tarefas domésticas são assim: se alguém disser, o que que eu posso lhe ajudar? A pessoa não quer nem olhar para o lado, ela sabe direitinho o que está fazendo. É mais fácil fazer do que ficar explicando para o outro como que o outro faz, que o outro não dá fazer errado. É assim. Então a pessoa se move de uma forma direta. Esse movimento é produzido pela sexta consciência. Mas o que que faz a pessoa ter aquele impulso de consciência de fazer aquilo? É a sétima. Então, mãe é a sétima consciência. Uma definição. Se você diz, eu sou mãe, é a sétima consciência. Então está resolvido. É pai também, pai é a sétima consciência. Menos consciente ou mais consciente, aí depende um pouco. Né? Aí depende um pouco. Né? Aí a pessoa é como se fosse o papel, a identidade, processo como a pessoa se coloca dentro daquilo. Dentro daquilo o quê? A casa da pessoa. A casa não é uma casa, a casa é o lar. Se eu tenho, por exemplo, o tabuleiro e as pedras, eu não tenho jogo, eu tenho um tabuleiro e pedras. Mas quando o tabuleiro e as pedras ficam vivos, aí tem o jogo é possível. É a mesma coisa, eu tenho uma casa, mas eu não tenho um lar, eu tenho uma casa. Mas aí quando a pessoa colocou o olho brilhou, ela viu isso aqui, é a minha casa. Então aquilo virou um lar. Esse lar ele é sutil, ele é algo luminoso em algum lugar. Ele não é o conjunto de coisas que está ali dentro. E quando há esse lugar é como se fosse o tabuleiro. Aí tem a pessoa com o olho brilhando, olhando para aquilo. E ela que mantém aquilo sendo o que é. Mas ela também surge daquilo. E desse modo surge a sexta consciência, levantando roupa do chão, botando roupa para lavar, e fazendo comida aparecer, e indo no supermercado, fazendo tudo girar. Sexta consciência, ela opera nesse condicionamento. A gente pensa, isso é para sempre. Isso não é para sempre. Isso não é para sempre. Tem uma época que os filhos se levantam e seguem as suas vidas. Aí tem uma crise de identidade. Uma crise de identidade da casa e da mãe e pai. Eles se olham assim, e agora? Aí eles também não sabem muito bem como fazer. Tem alguns que vendem a casa e vão andar pelo mundo. Enfim, deixa o cabelo comprido, barba comprida e tchum, sai pelo mundo. Tem outros que guardam todos os bonequinhos, todos os ursinhos, todas as roupinhas no quarto. Aí quando chega o filho, olha aqui, olha que tem um quarto aqui. Aí o jovem olha meio assim, eu já não sou muito esse. Mas aí os pais insistem, você é assim. Então, é um pouco isso, né? Então, a vida ela muda. Então, os lugares mudam, as casas ficam, às vezes as casas são pequenas, depois elas ficam grandes, depois ficam pequenas. Assim. É quando os pais têm muita vitalidade, eles conseguem criar uma casa muito grande, muito cheia de coisas muito maravilhosas para os filhos. E aquilo é um tempo curto, é melhor correr mesmo, porque em 10 anos tudo muda. Depois daquela casa, a pessoa não sabe o que faz, né? Ele é muito grande. E aí? Como é que vai fazer, né? Tem algumas famílias que têm essa beleza também de sempre ficar recebendo, né? A casa que termina recebendo todo mundo, né? Todo mundo vai, todo mundo volta. É sempre a casa mais generosa que ele funciona, né? Mas, essencialmente, cada um de nós, no meio disso, nós somos uma oitava consciência que estabelece a função do ambiente, como esse ambiente aqui hoje, tem uma oitava consciência. Aí surge uma sétima consciência, nós aqui dentro, uma sexta consciência, nós operando aqui dentro desse modo. Mas se vocês olharem com cuidado, a oitava consciência, ela é luminosidade, uma criação. Como que uma casa se torna um lar? É a luminosidade da mente que faz aquilo acontecer. E como que a nossa identidade surge naquele contexto?
É a luminosidade da mente que faz acontecer. Aí como que a sexta consciência opera definindo o que que precisa fazer? A luminosidade da mente que cria. Nós podemos criar coisas boas e coisas ruins no meio das nossas vidas. Faz parte do processo ilusório a gente imaginar que tudo aquilo que brota a partir de experiências de olhos, ouvidos, nariz, língua e tato é verdadeiro, é concreto. Mas essa é uma percepção muito, muito insuficiente, porque ela não dá conta das mudanças, como as mudanças. Ela não dá conta do fato crucial que os nossos olhos e a luminosidade da mente produzem as aparências com as quais a gente se relaciona. Aí o Buda descreve isso, né? Então ele manifesta um corpo de sonho para benefício de seres de sonho. Por quê? Porque os seres estão achando que são o que parece que são. Mas eles não são aquilo. Tudo isso está mudando. É muito incrível. Então nós somos seres passageiros luminosos. Nós já somos seres luminosos. E nós vamos seguindo essa experiência extraordinária, assim, de luminosidade. Então o Buda vai dizer: eu manifestei um corpo de sonho. O corpo de sonho é o corpo luminoso. Ele se construiu daquele jeito para ser visto. Assim ele é visto. Em outras partes, o Buda, no Sutra do Diamante, né, que é um Prajnaparamita Vajrakshedika, ele é da mesma classe do Sutra do Coração. No Prajnaparamita Vajrakshedika, o Buda diz que se alguém olhar para ele e disser aqui está o Buda e fizer prostrações, essa pessoa é o herege, porque não consegue reconhecer o Buda como ele é. Ou seja, a aparência de Buda não é o suficiente. Então, isso faz parte dessa visão. Ele manifesta um corpo de sonho para benefício de seres de sonho. Então, os seres são seres de sonhos porque eles também se reconhecem de um certo modo, né? Certo jeito. Nesse tempo agora, é um tempo bem interessante, pessoal. Assim, se a gente tiver uma visão, assim, comparando com outros períodos, onde as pessoas, elas, por exemplo, na estrutura de castas na Índia, né, que é o tempo do Buda, as pessoas nasciam dentro de uma casta, elas eram aquilo. Estão fixadas pelo nascimento, né? Então, esse ponto, eles podiam fazer o melhor que eles podiam dentro da sua especificidade, onde eles já estavam condicionados. Mas quando nós olhamos hoje, nós somos seres que nós não temos uma fidelidade com relação ao que os nossos pais faziam. A gente não pode dizer, bom, na nossa família nós fazemos tais coisas desde sempre. Não é assim, né? A gente vai mudando totalmente. E nós vamos agora ampliando as possibilidades. Dentro das várias formas, nós vamos criando outras formas e outras formas. Nós estamos buscando uma diversidade, como se a multiplicidade de opções fosse alguma coisa que pudesse ultrapassar o sofrimento, ultrapassar as dificuldades. Também não é. Como do mesmo modo nós estreitarmos todos em algumas classes de manifestação, também não resolve. Mas nós estamos vivendo num tempo completamente criativo e luminoso, que é um tempo maravilhoso, tempo completamente maravilhoso, que a gente poderia também chamar de tempos de degenerescência, porque é um tempo onde a tradição ela opera menos. E as influências, a nossa capacidade de se reconstruir de um jeito ou de outro, ela se torna mais palpável, mais atraente, né? Então, esse é um tempo de degenerescência do quê? Das estruturas. A gente não sabe bem em que direção nós vamos ir, porque a nossa criatividade luminosa vai construindo realidades de todos os jeitos, assim. Até cabelo verde a gente encontra, assim, não só nas plantas. Assim, eu acho maravilhoso isso, né? Então nós temos esse ponto. Então, nesse sentido, nós estamos mais perto de nos ver
como seres de sonho. Então nós manifestamos, a gente pode sonhar sobre a nossa própria aparência, sobre a nossa própria existência, como que nós nos relacionamos com o mundo, a gente pode sonhar. Às vezes dá certo, às vezes não dá certo, né? Também nós podemos ter muitas frustrações. Então, o Buda diz, manifestei um corpo de sonho para benefício de seres de sonho. Seres de sonho somos nós. Nós nos construímos e nos sustentamos de um certo jeito. De repente, as mulheres cortam o cabelo, daqui a pouco deixam o cabelo comprido, daqui a pouco dão um brilho, daqui a pouco isso, aquilo vai mudando. Eu tenho três filhas, entendo mais ou menos o que que significa isso. Aí os meninos também, eles cortam o radical aqui, deixam assim, daqui a pouco eles cortam aqui, fazem alguma coisa, puxam tudo para um lado, arrepiam tudo. Aí vão indo, eles se reconstroem, né? Aquilo fica bonito de ver. De vez em quando a gente cansa da gente mesmo e cria um outro ser de sonho. Então nós somos seres de sonho. E esse ponto também é um ponto interessante, que nós temos sonhos presentes, aí nós temos sonhos passados. A gente diz, uau, era assim. Aí nós temos sonhos passados que nós não somos mais. Aí nós temos sonhos futuros que eventualmente nunca chegam. Não sei se vocês já se deram conta. No presente, nós somos escoltados por um passado que vai mudando e por um futuro que não chega, que é sempre uma outra coisa, né? Às vezes a gente chega à conclusão, bom, tal coisa nessa vida não dá mais, né? Por exemplo, eu como jogador de futebol, eu estou numa situação já um pouco assim desacreditado, né? Meu empresário desistiu de mim. Então, eu acho que isso não vai dar certo. Então, algumas visões de futuro são horríveis assim, né? Mas todos nós temos uma certa visão de futuro, né? Então, esse é um ponto interessante. E o futuro, ele também é um sonho. Às vezes é mais difícil a gente entender que o passado é um sonho. Mas quando a gente, por exemplo, conserta as brigas do passado, né? A gente vê, não, aquela briga não precisava ter durado tanto tempo, né? Assim, a gente vai arrumando situações. Quando a gente aprende a utilizar a prece Metta-Bhavana, que o Buda ensina, né? Que é a meditação do amor universal, é muito interessante, porque a meditação do amor universal, ela cura o presente, o passado e o futuro. Então a gente vai olhando para os seres e vai pensando que eles sejam felizes, que eles superem o sofrimento, que eles encontrem as causas da felicidade, superem as causas do sofrimento. A gente vai olhando assim. E aí os seres vão mudando na nossa cara, assim. Por quê? Porque mesmo os seres terríveis, que todo mundo sempre tem alguns seres terríveis igual, a gente olha para os seres terríveis e quando a gente olha com a meditação do Metta-Bhavana, eles mudam. A gente fica desconfiado, será que ele mudou ou mudei eu? Né? A gente vai mudando, não, eu mudei. Mas ele mudou, não é que ele muda também, a gente não sabe bem por quê. Aquele ser muda. Vocês experimentem aí, vale a pena. Então, aí nós vamos observando isso, aí o nosso olhar muda. Então, durante muito tempo eu olhei de um certo jeito. Agora eu descobri, não, ele fez o que pôde. Limitado pelas dificuldades, é assim. Todos nós estamos limitados pelas nossas dificuldades, nós vamos fazer o que a gente pode fazer, não mais do que isso, não tem como. Então isso nos ajuda, aí nós vamos mudando. Então a gente entende que mesmo os outros seres que a gente olha de um certo modo, a gente pode olhar de um outro modo, e eles sempre surgem como a luminosidade da nossa mente. E quando eles olham para nós também, eles vêm com a luminosidade da mente. Todos os seres olham uns para os outros a partir da luminosidade de sua mente. Aí nós começamos a entendê-los no lugar onde eles estão. A gente não está mais protestando. Isso para nós é natural, a gente não protestar. Por exemplo, a gente não cobra dos pets o que os pets não possam fazer. É assim. Mas a gente cobra uns dos outros um pouco assim, né? A gente se cobra e se
E se incomoda às vezes, né? Tá certo que as pessoas também se incomodam com os pets, né? Tem muitas filmagens de gente soltando animais na rua, assim, né? Cansou, não. Esse eu não aguento mais. Então as pessoas têm esse tipo de situação, acontece, né? Às vezes acontece com o namorado também. Esse eu não aguento mais. Esse pode. E já leva o cachorro junto. Coisa assim. A situação. Fazer o quê? Né? Aí saem os dois assim. Vamos embora. Mas. Então, esse é um ponto interessante. E nas relações das pessoas também. Do mesmo modo que. Tá ali um tabuleiro. O tabuleiro tá morto, né? Aí chega um amigo, olha para nós, vamos jogar? Vamos! Aí aparece a vida, né? Então a amizade ela tem a capacidade de dar ignição às visões de mundo e à própria vida. Nós precisamos disso, né? A união, a capacidade nossa da gente se relacionar e produzir essa ignição e viver dentro dessa ignição, isso é maravilhoso. E o Buda inventou a Sangha. A Sangha é esse, realmente, alguma coisa, é o próprio Buda. Então, do mesmo modo que dois amigos, eles se encontram e dizem, vamos jogar? Aí o outro também, assim, sim, vamos. Aí aparece, né? Aparece essa. É parecido com a situação, por exemplo, a pessoa tem que estudar para uma prova, né? Que volta e meia eu lembro disso. Tá lá com o livro de matemática, não sabe se bota o livro assim ou assim, aquilo dá na mesma, né? Não está conseguindo entender nada. Né? E aí vem a mãe, meu filho, você tem que estudar. Eu pago a escola, você tem que estudar. É assim. Aí o filho está lá, em crise. Né? Não, eu estou muito cansado, não tenho como, não há como. Aí vem uma mensagem, assim, um amigo. Repentinamente, aquele jovem que estava quase morrendo, acorda assim para a vida, né? Tchau. Aí, tudo muda completamente, né? Então surge uma alegria e a gente se move. A sangue é parecida. Vocês vão lá meditar? Vamos, sim, vamos. Aí sozinho a pessoa não vai, mas com os amigos ela medita. Então, isso é super importante. A sangue é um lugar aonde nós cultivamos os melhores aspectos. Sozinho a gente pode não ter força, mas a sangha, ela produz isso, né? Então, quando nós estamos praticando, quando a gente se junta, senta para praticar, tem essa energia do grupo, né? Essa energia do grupo, ela é uma soma das energias de cada um. Mas ela não é uma soma, simplesmente, ela é uma multiplicação, assim, né? Alguma coisa, porque aquele ambiente todo que é criado, aquele ambiente, ele atua sobre todos, né? Isso é muito maravilhoso. Isso é a bênção que o Buda deixou para nós. Então, entre as três joias, uma das joias é a sangha. O Buda, Dharma é a sangha. As três joias que sustentam o nosso caminho, assim. E com o tempo, a sangha, ela se torna, a gente vê a sangha, ela está o tempo todo. As pessoas mudam, mas a sangha segue. É muito comovente isso. Então, o Buda, ele inspirou a sangha. A sangha apareceu, a sangha segue. A sangha não termina. Ela segue. E no meio da sangha sempre aparecem as pessoas que se dedicam totalmente, ajudam a conduzir os outros, a remover os problemas. E aquela inteligência de grupos, inteligência individuais se somam e tudo anda. Isso é muito maravilhoso. Isso está presente aqui em VH. Isso é maravilhoso. A sangha só expande. É muito maravilhoso. Se a gente olha com cuidado, a gente vê que entre as coisas mais importantes da nossa vida é o fato da gente ter encontrado uma sangha de algum modo e ter podido andar. Aí quando as sanghas, por vezes, vão tomando outras cores, outros jeitos, né?
vão surgindo várias sanghas, isso é melhor ainda. Porque quando a gente escapa de uma, cai na outra. Ele sempre dá um jeito. É bom que tenha uma diversidade de opções assim que a gente possa seguir. Mas a sangha também é uma construção luminosa, como o Buda. O Buda é um corpo de sonho, a sangha é o corpo de sonho. Então. Mágico. Mas como que isso surge? É mágico porque não tem nenhum documento. Não é casamento. Precisa de documento. Mas aquilo está existindo, né, de fato. Então, é muito maravilhoso. Então, Buda, manifestei um corpo de sonho para benefício de seres de sonho, imersos em sofrimentos de sonho. Os nossos sofrimentos são assim. Aí nós vamos jogar, aí no meio do jogo eu não tenho um controle sobre aquilo, eu tenho um objetivo, aí tenho uma frustração. Aí começa o sofrimento. Então, existem os sofrimentos que são, que a gente aponta causas, por exemplo, muito calor, muito frio, falta de comida, cansaço, prova de matemática, né? Tem que arrumar a casa, umas coisas assim. Aí isso é sofrimento. Mas esse sofrimento não é um sofrimento de fato. Esse é um sofrimento que, mesmo que a gente dispense a pessoa de todas as coisas e a pessoa está livre daquilo, tem um nível de sofrimento que ela não se livra. Então, esse é o sofrimento estrutural. Ele é mais complexo um pouco. É o sofrimento estrutural. Existe também a compaixão relativa e a compaixão absoluta. A compaixão relativa é como, por exemplo, a gente, quem está com frio, a gente dá uma roupa. Quem está com fome, a gente dá para comer. A gente dá um lugar, um abrigo. Mas aquilo não resolve totalmente. Aquilo não resolve. Até não é assim, bom, no dia seguinte a pessoa vai ter fome de novo. Até não é esse o problema. A questão é aquilo que a gente vai chamar de insatisfatoriedade, né? Que vai sendo descrito pela roda da vida. Então, o Buda, ele vai descrever no centro da roda da vida os três venenos, que é como se fosse o nosso problema real. Mas esse problema real é um problema de sonho. Então, nossos sofrimentos também são de sonho. Mas como que a gente vê isso? A gente vê porque no centro da roda da vida, o Buda vai descrever o nosso funcionamento incessante. Então, ele vai descrever o javali, que é como se fosse a sétima consciência. Eu estou jogando esse jogo, né, diante de um tabuleiro. Esse é o javali. Então, o javali pode ser criado, mas não precisa ser criado. Agora, se eu criar aquele javali, ele vai ter um sofrimentozinho correspondente às situações do jogo. Então, ele surge como o javali. Na sequência, nós vemos a energia impulsionando a ação correspondente ao javali, que é o galo. Então, por exemplo, por que que nós temos que constantemente estar ocupados? Porque a gente inventou de ser o javali de um certo jeito, aquele javali tem que se manter funcionando, não tem solução. Nós não temos outra opção. Por quê? Porque as situações não é assim, bom, eu sou um javali, eu sou um jogador. Mas se eu não jogar, eu não sou um jogador. Então eu sou obrigado a jogar. Senão, não faz sentido dizer que é um jogador. Então a pessoa surgiu diante do tabuleiro, ela é um jogador, aí aparece o galo. O galo é o que joga. Mas se aquilo não vai na direção que a nossa energia está impulsionando, surge a serpente, que é a raiva. Inicialmente ela não é uma raiva, mas ela é uma energia exacerbada para ultrapassar o obstáculo. Quando a gente vai jogar qualquer jogo, a gente começa a botar mais energia, mais energia, mais energia. Isso é a serpente ou a cobra. Então a gente inevitavelmente tem que aumentar o tom, começa a aumentar a energia porque nós estamos com dificuldade. Então esse é o terceiro animal. Quando nós temos que colocar muita energia, a gente se desgasta ou entra em choque, porque o outro também bota energia, os outros botam energia. Daqui a pouco as energias se chocam porque elas estão andando em direções opostas. Aí o conflito é natural. Então quando surge essa
energia e nós começamos a nos desgastar porque nós estamos usando toda essa energia desse modo, aí nesse momento a gente pensa, essa talvez não seja uma boa ideia. Eu vou ter que me tornar mais hábil. Então nós damos um jeito de melhorar o javali. Aí o javali passa por um upgrade. Ficou um javali plus. Aí ele tem outras habilidades. Se eu soubesse mais isso, mais aquilo, aí eu vencia. Aí nós damos um jeito de vai na internet, volta como melhorar o javali para a situação. Aí ele diz, ah, isso aqui é muito fácil. 5 etapas. Né? Falou assim, ah, sim. Aí a gente melhora o javali. Só que o outro tá lá, também baixou na internet, falando no ChatGPT. Como é que eu faço para vencer o outro? Aí nós vamos lá, pronto, quando a gente pensa, agora melhorei, o outro está melhor ainda. Aí deu um problema. Então isso vai produzindo todos os estresses. Então o estresse não é a situação, o estresse é a nossa ligação com o javali, o galo e a cobra. Aí o Buda descreve que nós estamos sempre fazendo isso. Esse é o problema que vai gerar a descrição da primeira nobre verdade do Buda, que é a verdade do sofrimento. Ou seja, nós estamos sempre fazendo esforço, aquilo nunca é suficiente. Nunca garante que a gente então vai funcionar de fato sem problema. Vocês podem olhar qualquer tipo de atividade, sempre tem um problema. Sempre tem dificuldade. Então, isso é a universalidade do sofrimento. Que não é que o mundo seja do mal, não é isso. É que nós estamos operando segundo esse software. Então, nós manifestamos isso, nós somos seres de sonho no meio disso. Se a gente deixa de ser aquilo, onde é que fica o nosso sofrimento? O nosso sofrimento acaba. Como também nós já tivemos muitos sofrimentos que acabaram nessa vida. E acabaram não porque a pessoa voltou, porque a gente foi readmitido no trabalho, ou porque a gente ficou mais jovem. Aquilo terminou porque terminou. Nós saímos daquele tipo de referencial, daquele tabuleiro. Terminou aquilo. Essa é uma razão também pela qual a gente de tanto em tanto não está muito bem. A gente diz, eu vou morar no SEB. Aí o pessoal lá não tem sofrimento nenhum. Aquilo, enfim, um lugar maravilhoso, assim, né? Então, é assim, então eu vou morar no sul, vou morar no norte, eu vou passar para. Uma coisa que eu não consegui ainda resolver é essa diferença, por exemplo, entre estar deprimido em Viamão ou estar deprimido em Paris. Né? Eu tenho a sensação que deprimido em Paris é melhor, né? É melhor, né? Não sei. Mas eu acho que é assim. Talvez alguns parisienses, por exemplo, queriam ir para uma pequena cidade gelada, né? E vai curtir realmente um sofrimento. Por exemplo, Viamão. Isso. Então, lá que é um lugar bom de sofrer. Tá bem. Tá bom. Tem várias opções, assim. Mas tem uma visão do Buda que eu não gosto. Que é assim, onde você for, o sofrimento pode ir junto com você. Cuidado. Assim, porque se nós levarmos o javali, o galo e a cobra, bingo, sofrimento garantido. Aí qualquer lugar que a gente chegar, a gente faz uma transmigração, né? Dá um trabalhão, e troca de cidade, troca de emprego, e troca tudo, chega lá e se instala com o javali, galo e a cobra. Aí o javali diz, aqui é um bom lugar. Agora precisamos fazer isso e fazer aquilo. Né? Ah, tá. Aí começa. Começa o galo, né? Daqui a pouco aquilo não está funcionando como a gente está imaginando. Ele diz, pá, de novo. Então, esse é o ponto. Então, nós temos uma estrutura de operação mental que produz isso. Então, o Buda manifestou um corpo de sonho para benefício de seres de sonho imersos em sofrimentos desse tipo, pessoal. Sofrimento de sonho. O Buda tinha muita paciência. Muita paciência. Ele podia chegar e dizer, vocês estão aqui, está todo mundo viajando. Vocês parem com isso. E o Buda, não, primeira nova verdade, segunda nova verdade, vamos meditar. É muita paciência.
Aí o Buda diz: eu não vim, eu não vou. Ou seja, essa região que manifesta o Buda em nós, ela não está em lugar nenhum. Essa natureza luminosa que produz as coisas, ela estaria no sul, no norte, aonde que ela está? Ela não está em lugar nenhum. Sendo que aí nós começamos a olhar os lugares. Os lugares são os reinos da roda da vida. Então, a natureza luminosa que construiu essas realidades não está nem nos infernos, nem nos seres famintos, nem nos animais, nem nos seres humanos, nem nos semideuses, nem nos deuses. Ela não está em nenhum lugar específico. Ela opera em todos eles, porque ela constrói as realidades de acordo com como os seres vêm. Então ela está nesses seis mundos. Aí o Buda, esses seis reinos, né? Aí o Buda descreve três mundos, pessoal. Aquilo é muito profundo. Ele descreve isso, como que nós estamos falando sobre os seis reinos, como o mundo do desejo. Ou seja, todos os seres aí dentro estão sempre buscando alguma coisa. Mas aí tem o mundo dos meditantes, tem um segundo mundo. Aquilo sim, mundo plus. Aí os meditantes, eles dizem: ah, os outros estão perdidos, eles querem coisas, eles estão no mundo do desejo, nós não. Nós apenas repousamos na felicidade. Aí o Buda vê, uau! Essa é a experiência que ele teve, né? Ele passou pelos 31 reinos de três mundos. Então ele entrou pelos reinos de felicidade meditativa. Vocês podem pensar assim, essa é uma boa coisa. Por quê? Porque eu abandono esse mundo cruel, ficar procurando coisas. A felicidade, pessoal, se eu posso obter felicidade na presença de um objeto ilusório, a felicidade não pertence ao objeto ilusório, ela pertence a uma experiência interna minha. Se eu produzir a experiência interna de modo independente, estou livre dos objetos. Então não preciso mais do mundo do desejo. Aí, adeus, mundo cruel. Eu e a minha meditação. Aí o Buda descobre, pá, a felicidade assim é fabricada, é fake. Ele diz: não, eu não quero felicidade. Quero paz. Paz resolve. Aí ele senta em paz. Aí ele descobre sempre que tem um afastamento. Tem um afastamento de várias coisas. E aí ele fica em paz. E aí ele começa a ver que todos esses aspectos são construídos. Então ele vai passando por mais 20 reinos dos dois mundos, que é o mundo da forma, que são estados meditativos com uma forma específica, e os mundos da não forma. Porque quando tem um certo ponto, 16 reinos depois, ele se dá conta de que por ali não vai. Ou seja, ele está sempre construindo alguma coisa. Então ele decide não construir mais nada. Então ele tenta ir para o reino da não forma, mundo da não forma. Ou seja, em vez de eu criar alguma coisa, eu não crio nada. Por exemplo, então eu vou meditar sobre o espaço infinito. Não estou buscando nada, não quero felicidade, nem paz, não quero nada. Quero só sentar no espaço infinito. Aí ele se dá conta que a meditação do espaço infinito é um caso particular também. Ele diz: não, não, então não é assim. Então é a consciência infinita. Esta sim. Não, não. Essa também não. Essa também é construída, né? Aí ele vai para o estado do nada. Nada. Essa é uma palavra em sânscrito. Nada tem em sânscrito essa palavra. Escopiaram de nós. É o nada.
Como é que você sabe que chegou no nada? Não tem nada? E quem é que vê que não tem nada? Essa é uma coisa que por enquanto, eles não estão olhando. Então, ele quer ir para o nada. Aí, o nada rejeita tudo. Rejeita tudo. Porque, senão, não é o nada. Aí, ele diz, pá, isso não dá, não tem como. Isso é uma construção. Aí ele vai para uma condição que é nem percepção, nem não percepção. Aí se criticar que ele está percebendo, ele diz, não, não, não estou percebendo. Isso é não percepção. Se criticar porque ele está não percebendo, ele diz, não, eu tenho a percepção. Então, nem percepção, nem não percepção. Ele está lá, uma cara de nem percepção, nem não percepção. Aí ele diz, opa, isso também é a construção. Aí tem essa sílaba mântrica, Bah. Aí ele diz, Bah. Isso. Eles também copiaram de nós isso. Ele pode ser, tem um aumentativo que é o Mas, Bah. Mas, Bah. Então, aí o Buda, ele se dá conta, não. Descobrir. Nirodha. Nirodha é a meditação que suspende toda a operação mental. É semelhante à morte, assim. Apaga tudo. É tipo assim, eu aperto aqui, o computador experimenta Nirodha. Aperta assim por mais do que 10 segundos, preteia tudo. Então, Nirodha é isso. Aí o Buda está lá em Nirodha, tem uma consciência que vê Nirodha e diz, isso é uma construção, você está enlouquecendo. Aí o Buda diz, sim, descobri. Ele descobre o que os tibetanos vão chamar de Rigpa. O que que é? Ele descobre a mente que é consciente, que vê. Aquela mente que está sempre presente. Então, teve uma mente que disse para ele, você está no meio do javali, do galo da cobra. Outra mente que disse, você está agora querendo escapar do mundo do desejo. Agora você está com a paz, agora você está com isso. Tem sempre uma mente que vê isso. Como é que ele sabe que ele está com a meditação da felicidade? Tem lá por trás, tem os informantes lá. No caso, informantes é a própria mente, ela é autoconsciente. Como é que a mente vai esconder dela mesma, pessoal? Então, nós voltamos para aquilo que é tatata. Ou seja, a condição natural dela, que pode estar no meio das coisas ou estar no meio de coisa nenhuma, ela é naturalmente consciente e clara. Essa mente naturalmente consciente e clara é a base da meditação. E quando nós sentamos para praticar zazen, para praticar meditação lúcida, nós sempre praticamos com. Não tem como desligar a mente naturalmente lúcida. Então, a nossa prática de meditação é simplificar as operações comuns para que a gente possa repousar lúcido dessa consciência incessantemente presente. Essa consciência é o próprio Buda. Então, o Buda, quando ele percorre esses três mundos, 31 reinos, no final ele diz: Eu estou liberto. Essa mente não se confunde mais, ela não se prende em nenhum mundo. Construído como se fosse alguma coisa verdadeira em si mesmo. Então ele percebe o sofrimento dos seres sempre por uma conexão com algum desses ambientes. Então ele vê que o sofrimento dos seres é um sofrimento de sonho, mas que os seres têm a possibilidade de liberação, porque a natureza livre da mente, ela está sempre disponível e verdadeiramente livre. Não é isso que o Buda aponta.
Eu manifesto um corpo de sonho, manifestei um corpo de sonho para benefício de seres de sonho, imersos em sofrimentos de sonho. Eu não vim, eu não vou. Então, essa mente livre, ela não entra em lugar nenhum. Ela não entra nem sai. Ela é a base de todas as experiências e ela é lúcida. Ela não é algo que entre ou saia. Então, o Buda, ele não pensa que a mente está no centro da cabeça, que está por trás dos olhos. Ele vê essa mente como uma mente cósmica. Ele olha os seres todos e reconhece os seres todos operando desse modo. Então, disso brota o que é chamado de onisciência. O Buda entende os seres nas suas especificidades. E por isso ele tem a capacidade de trazer benefício a ele. Então, essa é a forma mais profunda que o Buda explica como que a gente pode viver as nossas múltiplas experiências, nossos ciclos de vida, os nossos ciclos de ilusões. São as construções das nossas vidas que vêm e vão. Eu agradeço a vocês por enquanto. Eu vou deixar um espaço aqui para alguma pergunta que vocês queiram fazer. Desde que não venha nem do mundo do desejo, nem do mundo da forma, nem do mundo da não forma. Aí vocês podem perguntar o que quiserem. Ligue Band 1 conversa com o outro nesse espaço. Conversa. Como é que funciona isso? É que eles se entendem naturalmente. Porque um entende a posição, desde onde o outro está olhando, aí eles simplesmente sorrim. Esse encontro das pessoas, ele é muito apaixonante. Ele é também um encontro comum onde as pessoas se apaixonam. Porque, de repente, a pessoa diz, eu gostei do seu javali. A pessoa diz, eu gostei do seu. E o seu galo, como é que é? Ah, o meu galo é assim, oh, mas não é que o meu galo também? E você fica bravo com essas coisas? Eu fico. Então, a cobra também é aparecida. Nós somos. Nos reencontramos. Eu acho que em vidas passadas nós com certeza já troteamos o javalismo juntos, assim. Essa é uma questão interessante, quando vocês tiverem essa sensação, não, a pessoa eu já conheço outra vida. Vocês façam um esforcinho adicional para ver o que aconteceu na outra vida. Sim, só encontrar é insuficiente. Noite. Boa noite. Essa promessa, né, de seguir o caminho não é nem a felicidade, nem a paz. Qual que é a grande motivação? Por que que a gente quer isso? Pois é. Como se motivar? Eu diria assim que, por exemplo, os tibetanos eles vão falar de. Eles falam muito de Guru Rinpoche, né? Que é, enfim, Guru Padmasambhava, né? Guru Padmasambhava vem no século IX, então depois dessa era, né? Século IX dessa era. Sendo que o Buda vem no século VI antes dessa era. Portanto, tem uns 15 séculos entre eles. Agora, Guru Rinpoche vem no século IX, nós estamos no século XXIII, né? Então, nós estamos há 14 séculos. Século XXI, nós estamos há 12 séculos de Guru Rinpoche. Então, nós estamos mais perto de Guru Rinpoche do que Guru Rinpoche estava do Buda.
essa coisa é grande, né? É longa, né? Então, quando nós vamos olhar Guru Rinpoche, um ponto super importante que a gente vai ouvir é sobre a intenção iluminada. Então, essa é uma expressão que a gente também poderia colocar no próprio Buda, na intenção iluminada do Buda. E nós seguimos a intenção iluminada do Buda, que é idêntica à intenção iluminada de Guru Rinpoche. A intenção iluminada do Buda, ela começou a nascer quando ele se dá conta de que os seres, por exemplo, ele faz aquelas quatro saídas, né? Ele vai encontrar uma pessoa doente, uma pessoa velha e um morto. Depois, a quarta saída é quando ele encontra um monge da tradição bramânica, né? Tradição védica. Então, a gente poderia dizer que ele acordou desse modo. Mas, por exemplo, nós podemos encontrar pessoas doentes e não acordar. Encontrar pessoas envelhecidas e não acordar. E encontrar pessoas que morrem e também não acordar. Encontrar os monges e a gente escapa. Não quer nem olhar. A intenção iluminada é o movimento que nos impulsiona em direção ao mistério, a compreender e a ultrapassar os aspectos das aparências ilusórias. Então, quando nós começamos a ver aparências que estão nos enganando, nosso olho brilha mais e a gente vai em frente. Isso nos impulsiona no caminho. Então, o caminho não é propriamente um caminho onde a gente está. Pode ser que no início a pessoa tente ultrapassar a dor, né? Alguma coisa assim. Mas de fato, o caminho vai ser percorrido a partir da intenção iluminada. Nós olhamos para as aparências não nos satisfazem. Então, num certo sentido, isso tem uma certa conexão com a intenção dos próprios cientistas, né? Eles olham as coisas, eles querem, ou dos filósofos, né? Eles olham, eles querem olhar, entender aquilo. Eles querem ultrapassar o enigma daquilo, o engano que tem ali, né? Só que no budismo, para ultrapassar esses enigmas, essas aparências, nós terminamos tendo que olhar para nós mesmos, porque a sexta consciência é que tenta ultrapassar isso, mas ela opera a partir da sétima e da oitava. Então, as aparências, elas não surgem dos olhos, ouvidos, nariz, língua e tato. Elas surgem da consciência que cria essas realidades condicionadas pela sétima e oitava consciência. Então, essa compreensão profunda de como que a mente opera é o ponto essencial nisso. Então, nós começamos a olhar para o mundo externo e terminamos olhando para dentro. Eventualmente, se nós começamos olhando para dentro, nós terminamos olhando para fora também. Porque o lado de fora, ele é visto, termina sendo visto como algo que não é separado do aspecto interno. É como se a gente tivesse. A gente não é possível a gente se liberar do fato de que nós estamos no meio de um mistério extraordinário. Então, a intenção iluminada é que nos coloque em marcha nisso. Então, a gente, quando reza para Guru Rinpoche, a gente reza pela consciência iluminada. A gente receba as bênçãos da intenção iluminada de Guru Rinpoche, né? Que é as bênçãos da intenção iluminada do Buda. Se a pessoa estiver seguindo pelo caminho do Buda, na forma tradicional do caminho do Buda, o Buda, ele cria uma terra pura junto. Terra pura é um jeito de viver no meio do mundo. Então, a gente poderia, por exemplo, simplesmente elucidar as coisas dentro do jeito que as coisas estão operando. Mas o Buda cria a instituição monástica, que não é propriamente uma instituição monástica no início, mas ela é um jeito de viver. Então, que é um jeito de uma pobreza extrema. Eles não têm posse, não têm casa, não têm nada, eles vivem pela tigela. Tem a tigela, um manto. E é o que eles têm. Então, eles desenvolvem uma capacidade, uma habilidade de manter a saúde, de manter um funcionamento de uma forma muito desprovida de qualquer
de qualquer grande apoio material, né? Mas eles vivem dos méritos, literalmente, porque aquelas pessoas meditando daquele modo, com aquela profundidade, ninguém deixa faltar nada para eles, ou deixa um pouco assim, mas não muito, né? O mestre Dogen, o fundador do Soto Zen, ele trouxe isso bem vivo novamente, numa época que já estava mudando também, dentro do Japão, em outros lugares já estava mudando. Mas o mestre Dogen trouxe o próprio processo do Buda. A gente poderia dizer que houve uma pequena mudança no sentido de que o mestre Dogen construiu templos, né? Construiu prédios. O Buda não construiu propriamente. Então, esse é um aspecto interessante. Os prédios, eles surgem, eles podem ser dissolvidos. Então, tem um sofrimento no meio disso. Guru Rinpoche também, ele construiu prédios. Mas ele sempre dizia, não, isso não sou eu. Isso é o rei. O rei é que quis construir o mosteiro de Samyé. Mas o mosteiro de Samyé vai ser destruído, vai se tornar um local de tortura, abrigo de animais selvagens, vai passar pela degenerescência. Não tem como evitar. Porque tudo aquilo que é construído se dissolve. Os templos também, né? Vocês olham os grandes estupas, grande estupa Mahabodha, né? Ela foi destruída, foi coberta de lixo. Ela foi redescoberta pelos ingleses. Aquilo estava perdido da mente dos indianos. Ninguém mais sabia, uma coisa enorme. Mosteiro de Nalanda, que sobreviveu por séculos, passaram grandes, grandes mestres ali, foi totalmente destruído, sucessivas vezes, né? Porque ele era destruído, e aí os monges que estavam viajando para cá ou para lá, eles voltavam. Aí, de repente, aquilo era atacado e matavam todos, mas sempre tinha alguns que voltavam. E aquilo foi atacado várias vezes, de tal modo que não sobrou mais ninguém. Aí eles foram esquecendo do local. Aquilo foi tudo envelhecendo, cobrindo por vegetação. Aí os ingleses que descobriram também. É muito. Eu acho isso bonito, assim, porque o colonialismo é terrível, né? É horrível. Aí, mas nem tudo é completamente horrível. Então os ingleses estiveram lá. Aí, assim, os ingleses começaram a traduzir os textos do Dharma, trouxeram para o Ocidente. Aí surge a Sociedade Teosófica, que ajudou bastante nesse início. Aí teve duas, Madame Blavatsky e Alexandra Denvigneau, duas mestras. Ninguém lembra mais muito delas, mas é muito interessante, os textos delas são muito interessantes. A Madame Blavatsky, ela traz um ensinamento que ela atribui a Guru Rinpoche também. E Alexandre Devinil também. É muito interessante aquele mundo fantástico que ela vai descrevendo, que é um pouco o um mundo como os próprios tibetanos viam. É tudo muito fantástico, né? Interessante, assim. Mas nós estamos num mundo fantástico, que a gente não se dá bem conta, porque o nosso cotidiano rouba o aspecto fantástico do mundo. Nós ficamos muito ocupados, né? Eu, às vezes, fico com dó dos jovens, né? Porque eles ficam com muita carga. Então, eles não têm tempo para olhar o aspecto fantástico que o mundo é. Eles ficam ocupados. Aí, quando terminam os estudos preliminares, vão para a universidade e têm que estudar ainda mais ainda. Eles só vão começar a abrir os olhos quando vier o primeiro retorno de Saturno. Lá pelos 30, eles acordam. Peraí, era isso que eu tinha que fazer por aqui. Mas passou muito tempo, pessoal. Eles estão, ó, correndo sempre. Aí quando vem o segundo retorno de Saturno, aí eles deixam o cabelo comprido, aí eles saem. E não é fácil entender isso, né? Primeiro retorno de Saturno é preocupante, a pessoa entra num tipo de crise, assim, mas eu vou fazer isso? Era isso que eu tinha para fazer? É um pouco estranho. Então, super importante, de vez em quando, assim, tirar um ano sabático, assim, né? Fazer uma outra coisa. A questão é saber
o que fazer? A gente pode saltar do samsara para outro samsara, só isso. Mas como é que eu faço? Aperto o botão para olhar de fato, né? Olhar as coisas de fato. Então tem isso, que é a intenção iluminada. A intenção iluminada dá o sentido para a própria vida, dá o sabor para a vida. Boa sorte aí. Então, pessoal, nós vamos fazer a dedicação e vamos despedir. Vocês estão bem aí no meio de lá? Alegria! Então, que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres e todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo. E que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Posso a guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumentam nesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite. E imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres, Budas e Bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para canção pendendo Pandandem vene che potem paiorine padantem pazem pekebor unse gyab santan gyab king lam cho sung ring lam che zaling sa sung yor gyo cho sung awadang midra do sung gyele cho. Boa noite. Então, amanhã a gente vai ter mais um encontro, né? Mas eu queria então agradecer a Sangha aqui, né? E pela organização toda, né? Também pelo cuidado, assim, pelo mimo que trouxeram para o Lama. Eu já fiquei assim meio, acho que aqui é um bom lugar para vir, assim. Cheguei lá no quarto do hotel, uau,
Querem me ver mais gordo, assim. Queridos, o Lama vai, para quem quiser, vai oferecer a bênção, quem quiser oferecer o kapha para ele. E a gente tem no budismo dana paramita. Então a gente tem os envelopes, que se alguém quiser oferecer alguma oferência de generosidade para o Lama, pode pegar aqui comigo, tá bom? Eu queria também dizer para vocês que tem um grande mestre que tem visitado aqui o BH, né? Que é o mestre Tokuda, né? E com quem eu comecei no budismo, na verdade, né? Então, estou até com essa expectativa de reencontrar pessoalmente o Tokuda-san, né? De a gente fazer alguma coisa juntos. Estou muito feliz que ele está vindo ao Brasil. Ele está com uma idade, eu acho que é 86, né? 85. O mestre Tokuda está super bem, pessoal. Ele pode virar uma cambalhota aqui, só para nos envergonhar. Está super bem. A gente está tramando aqui, Simone, nós estamos tramando alguma coisa, de repente nós vamos fazer, talvez em Alto Paraíso, algum lugar. Mas eu acho que a Sangha aqui, se ele vier, podia convidar. A Sangha podia convidá-lo, né? Para o Tokuda-san, né, conduzir alguma prática ou falar para a Sangha. Lá, a Simone veio hoje? Ela está ali, ó. A gente se encontrou hoje, a gente conversou um pouco agora no final da tarde. A gente estava aqui imaginando o que, que a gente podia aprontar. Ficou muito feliz que essa possibilidade. Né? A gente está com algumas ideias aí para Alto Paraíso, pessoal. Agora em janeiro. Sabe lá se vai dar certo ou não. Então, a Simone tem essa, ela aprendeu com o Tokuda, essa cozinha que é uma cozinha de cuidado de saúde, né, Simone? Alguém podia passar o microfone para ela? Boa noite. Levanta um pouquinho. Fica aí até para o pessoal te ver. Tem para mim aí. Boa noite. Parece uma super experiência. É. Corajosa, maravilhosa. Então, essa culinária que o Lama Santa está falando é uma culinária, chama Yakuzen, é uma culinária curativa. Espetacular, que o Monte Tokuda tem uma prática dele muito... poderosa. Quando a gente olha para ele, vê que funciona, né? Vê que funciona. Ele está com 85 anos, vai fazer 86 agora. Ah. E tá... Não, vai fazer 85, né? 84. E aí ele está, assim, muito bem, né? Ele senta zazen completamente no chão, assim. Ele ficou agora 2 meses comigo lá em casa. Tá? Aqui em Belo Horizonte. É. Não é incrível? Maravilhoso. Ele adora ficar lá, dorme no chão. Imagina meu mestre dormir no chão da minha casa. Quase morri com 2 meses e dormi no chão. Do chão da sala de meditação. Do chão, assim. Chão da sala de meditação. Mas ele queria, né? Que eu não vou te fazer. Não posso contrariar, né? Não. Mas ele é muito especial. Vocês vão gostar dele. E ele adora o Lama também. Ficou muito feliz de ter a notícia que o Lama... fala dele sempre, né? Ele me visitou em Viamão. É. A gente tem essa memória, né? Foi um dia que todo mundo chorou. É, né? Foi assim. Aí eu chorei lá com ele também, em casa, quando eu vi ele sentado, assim, né? Quietinho, 4 horas da manhã, assim, sentadinho, é muito, muito bonito de ver. Também ele dorme no chão, não aguenta, ele tem que sentar. Essa é a ideia. Mas é ótimo. Mas em janeiro ele quer encontrar o Lama aí, nós estamos arquitetando. Nós estamos arquitetando, né? Por mim, a gente só não contou para ele, mas de resto. Mas eu vou contar. Nós vamos arquitetar, né? Nós vamos arquitetar. Porque vai ter esse retiro lá em Alto Paraíso, né? Que vai ser um pouco mais de uma semana. É. Vai ser um bom momento se ele chegar lá em algum momento, seria bom. É, mas eu estou convidando a monja para ir lá e dar esse curso de
Yakuza. Essa prática da Yakuzen é maravilhosa. A comida é tão boa, parece que veio do céu, assim, é um negócio assim que você come. Você não acredita que coisa faz tão bem, assim, né? Ela estava me falando que tem sete deusas, né? Ah, eu faço uma conserva que eu acompanho o Okai de manhã, que é uma comida que Buda comia. Aí eu faço uma conserva que também é uma receita do Monte Tokuda, que é a conserva dos sete deuses. Aí eu morava no meu tempo, né? Aí eu era muito, muito pobre. Aí eu fazia conserva de três deuses. Assim. Faltava quatro, né? Das quatro. Agora, aí lá nós vamos fazer de sete, né? Bom, com certeza. Mas é isso. É muito bom. O Zen tem muita história, né? Tem. Demais. Eu tô cuidando. Conhece tudo, nossa, né? Ele é lembrando tantas histórias, é, né? Muito engraçado. Bom demais. A gente convidou o Tokuda também, o mestre Tokuda, para ir ao sul. Vamos ver, a gente não sabe o que vai acontecer. Né? É uma nós felicidade para nós. Eu vou pôr ele dentro do avião e falar com ele que ele confia muito em mim. Então eu falo assim, nós vamos fazer um passeio, ele adora viajar. É, assim. Onde o avião pousar é lá. A hora que o avião pousar, não é aqui, não. Vai ficar bom assim, eu acho. Fica bom. É. Aqui em Alto Paraíso. Os mestres nem sabem, mas nós estamos tramando aqui. Pois é. Então, um beijo, pessoal. Tudo de bom. Mas eu não sei se estava tudo conversado já que tinha. Acho que estava encerrado. Né? Tchau, então, pessoal. Obrigado pela presença. Até amanhã. Oh. Boa noite. É Los Pinheiros e Shiva? A coisa está impossível. Boa noite, Tamara. Ah, agora entendi. A gente é servo dela, na verdade, ela que manda.